Alô, você que se liga no esporte da TV Farroupilha, ao seu canal comunitário, o canal 14 da NET, com apoio cultural de Ermelu Esportes. Brasil realiza mais um jogo-treino neste sábado. O Brasil faz jogo-treino em Farroupilha na tarde de sábado, às 17 horas. O adversário é o time do Paranaguá, atual campeão da Copa Libertadores do Nordeste. Neste jogo, o técnico Nestor Simeonato deve observar os atletas que não atuaram nos outros amistosos. Agora é hora do comentário de Ricardo Ló. Acompanhe. Olá, meus amigos. É importante a prática do futebol, do esporte. Nós temos os alunos que estão em férias. Tem oportunidades para todas as tardes, de segunda até sexta-feira, atuarem voleibol ou futebol na quadra de areia do Parque dos Pinheiros. É muito importante, né, essa participação do DMD com o SESI aqui de Farroupilha. Neste sábado, neste domingo, veja só quanto futebol tem em Farroupilha amanhã. Inicia a categoria de veteranos do torneio do Farrapos, com 4 agremiações, e os jogos iniciam às 14h. Ainda neste sábado, nas Castanheiras, a equipe do Brasil realiza mais um jogo amistoso. Isso é importante para o Nestor Simeonato preparar o time para o campeonato que inicia dia 30 para a equipe do Brasil. O adversário é o atual campeão da Copa Libertadores do Nordeste, de Nova Roma do Sul, que é o Paranaguá. E no domingo acontece, então, a segunda rodada da fase classificatória do torneio Ângelo Venção Neto Antônio Minera. Mais 4 equipes. Aqui de Farroupilha, ou por outro, não são 4 equipes, são 4 clubes, não é? Aqui de Farroupilha tem o Canarinho e outras 3 de Caxias do Sul. Por isso que é bom. E também, neste sábado, inicia o Campeonato Gaúcho da primeira divisão, da divisão especial. A dupla Grenal, tem a dupla Caju e outras agremiações do estado, fazendo com que o torcedor aprecie, vá ao campo para torcer para os seus times favoritos. Era isto. Enquanto isso, enquanto você pensa, vamos praticar esporte que é muito bom para a vida. Brasil contrata atleta revelação do futebol carioca. Revelação das categorias de base do Rio de Janeiro, o meia Thiago Fernandes é o novo reforço do Brasil de Farroupilha. O jogador de 19 anos foi formado pelo Cruzeiro de Minas Gerais e teve passagem pelo PSV da Holanda. E estava no CFZ, no Rio de Janeiro. A VN Antônio Minella tem rodada dupla neste fim de semana. No fim de semana, promete ser movimentado no campo do Farrapos. As disputas iniciam no sábado, à tarde, com veteranos. No domingo, titulares e suplentes buscam mais 2 vagas para a segunda etapa do torneio. Sábado, na categoria veteranos, jogam Bom Pastor, Santo Antônio, Colorado e Nova Geração. Já no domingo, é a vez das equipes do Bahia, Canarinho, Guarani e Mundo Novo. Estes foram os destaques esportivos desta semana. Nós retornaremos na segunda-feira com mais informações para você. A todos um bom fim de semana, um forte abraço e até segunda!